Salve galera, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do nosso canal. Hoje a gente vai estar falando de segurança da informação. Resolvemos resgatar essa temática por conta do concurso do Banco do Brasil, beleza? Chega aí curtindo para dar um apoio para o nosso canal. Se inscreve se você não é inscrito, que a aula vai ser bem legal hoje, tá? Vamos falar da segurança da informação. Primeiro ponto que eu quero frisar aqui para vocês: a gente já tem uma aula falando sobre segurança da informação. É o item 4 que a gente tinha feito para o concurso da Polícia Federal. Serve sim, tá? Para os novos concursos que estão surgindo. Temos a aula 4.1 que fala de vírus, worms e pragas virtuais. Também na sequência, também é muito válido vocês assistirem. E o item 4.2, antivírus, firewall e anti-spyware. Todos os três vídeos, os links estão aqui na descrição do vídeo, beleza? Para a nossa aula de hoje, a gente vai seguir a cartilha de segurança. E nessa cartilha é bem legal, eu também vou deixar o link aqui embaixo na descrição para vocês. É uma cartilha que prevê, né, os tipos de códigos maliciosos, de golpes que acontecem na internet. E o que a gente vai tratar hoje aqui está na dica do dia. Fala o seguinte: ter cópia dos seus dados é a solução mais efetiva contra ransomware. Você tem backup? Tá? Primeiramente, a gente vai falar desse cara aqui. Tá? Do ransomware e depois do backup. Tá? São dois assuntos novos aqui que vão agregar nessas aulas que a gente já tem gravado. Sobre ransomware, é um tipo de código malicioso que torna inacessíveis os dados armazenados em um equipamento, geralmente usado com criptografia. Tá? Então, geralmente, ele faz o uso de criptografia e que se exige um pagamento de resgate, tá? Chamado de ransom, que é resgate, para restabelecer o acesso ao usuário. Em outras palavras, é como se fosse um sequestro, só que de dados. E aí ele exige um pagamento para liberar o acesso àqueles dados. Saiu uma matéria no Fantástico, é até recente, saiu ontem inclusive, falando de sequestro digital. Uma gangue cibernética contamina servidores de empresas e pede valores altos por resgate. Tá? Então, a temática é bastante atual. Eu trouxe até alguns pontos dessa matéria que eu acho pertinente, tá? Saiu no Fantástico, como eu falei para vocês. Primeira parte fala que a principal ferramenta dos criminosos é um vírus de computador chamado ransomware. Basta que uma pessoa acesse a mensagem e o vírus pode se espalhar rapidamente para toda a rede de computadores da empresa. Até em outros endereços, em máquinas conectadas pela internet, num efeito cascata. É o sequestro digital. Muito bom conhecer isso, porque as bancas também estão ligadas, tá? Nessa nova modalidade de ataque. Em inglês, ransom, né, significa resgate. A gangue cibernética contamina os servidores das empresas e sequestra, né, entre aspas, os dados, muitas vezes sigilosos. Na sequência, pedem o pagamento, geralmente em criptomoedas. Inclusive, a gente também tem um vídeo de criptomoedas, tá? Só procurar no nosso canal. Um dinheiro virtual que não é depositado em banco, nem requer informações pessoais, o que garante o anonimato. Moeda atraente para o crime e um obstáculo para quem rastreia os resgates. Beleza? Então, esse aqui é só um trecho da matéria, achei bem legal, bastante atual. Ainda sobre a matéria, qual é a possível solução para tentar minimizar os impactos de um ransomware? Tá, então, a gangue virtual queria dinheiro para destravar os computadores, porém a prefeitura ela tinha o backup, que é uma cópia dos arquivos, e claro, não pagou pelo resgate, né? Porém, o trabalho para restabelecer todo o sistema levou 10 dias. Então, isso pode acarretar num problema sério, né? Por mais que tenha o backup ali que ajudou a minimizar o problema, né? Mas mesmo assim, né, galera, 10 dias para poder tornar os sistemas operantes novamente é complicado. Tá bom? Mas é bom a gente conhecer essa definição para a gente avançar aqui na nossa aula. Backup: se você não sabe, para evitar perder os seus dados, é preciso que você mantenha seus equipamentos seguros e adote uma postura preventiva, o que inclui, entre outras coisas, fazer cópias de segurança, dos seus arquivos, ou seja, realizar backups. Você pode fazer um backup, uma cópia dos seus dados para outro computador. Você pode fazer backup para um HD externo, ou ainda o mais atual e mais legal, fazer cópia dos seus dados para a computação em nuvem, que são servidores que estão lá do outro lado do planeta. A gente nem sabe onde é que ficam os nossos dados,
estão conectados na internet e sincronizam automaticamente os nossos dados. Ok? Tudo bem? Então, vimos aqui as três maneiras, né, de forma bem simples de como fazer o backup dos nossos dados. Basta conectar o nosso computador com algum desses dispositivos e fazer a cópia dos nossos dados. Recomendo que utilize computação em nuvem, Google Drive ou OneDrive da Microsoft, para estar conectado em todo e qualquer documento que você está criando e crie uma cópia sincronizando, né, qualquer mudança que você faz no seu arquivo no seu computador, ele já atualiza lá na nuvem, tá, automaticamente. Beleza? Falamos de backup. Vamos falar também de criptografia. Eu falei de criptografia na aula de criptomoedas, mas eu vou trazer aqui porque eu sei que nem todo mundo entra no vídeo de criptomoedas para entender o que é uma criptografia, tá bom? Então aqui eu vou, como a gente está falando de segurança, né, da informação, é bom a gente conhecer sobre esse tema aqui. Criptografia é um modo de embaralhar uma informação para que somente quem tem o código, chamado chave privada, consiga decifrá-la. Então, criptografia é um modo de embaralhar as informações de uma mensagem, né? E somente quem tem o código, né, que é a chave privada, consegue decifrá-la. Vamos ver um exemplo bem prático de dois tipos de criptografia. O primeiro tipo é a criptografia de chave simétrica e o segundo tipo, criptografia de chave assimétrica, beleza? Criptografia de chave simétrica utiliza a mesma chave, né, a chave secreta, ou também chamada de chave privada, para cifrar e decifrar a mensagem. Então, a chave ela é compartilhada entre o emissor e o receptor. Vamos aqui ver um exemplo. Vamos imaginar que o Theo quer mandar uma mensagem para a Ana, e aí digitou essa mensagem aqui, gerou um documento com todo o texto que ele quer mandar para a Ana. Porém, antes dessa mensagem chegar, como ela vai trafegar na rede, é importante ele criptografar. Então, ele criptografa com uma chave secreta que vai ser compartilhada também com a Ana. Tá? Então, a chave utilizada para criptografar também, vocês vão ver, vai ser utilizada para descriptografar. Em seguida, a mensagem ela é cifrada. Nesse momento, quem interceptar a mensagem não vai conseguir entender nada. E aí, antes de chegar na Ana, antes da mensagem chegar lá, olha só, utiliza a mesma chave para descriptografar. Então, é por isso que chamamos de criptografia de chave simétrica, porque são as mesmas chaves que são utilizadas pelos emissores e pelos receptores. Tá? Já é uma barreira de segurança, tá? Colocar uma camada de segurança que é colocada aí. Tá? Então, a mensagem chega, o texto original chega para a Ana. Tá? Então, perceba que o texto original aqui ele foi transformado num texto cifrado e depois decifrado para o texto original, para que a Ana consiga ler. Tudo bem? Vamos ver agora o segundo tipo, criptografia assimétrica. Utiliza chaves diferentes e complementares para cifrar e decifrar a mensagem. Então, ele utiliza uma chave pública e uma chave privada. Também vi aqui o exemplo do Theo, que vai mandar uma mensagem para a Ana, ele redigiu aqui o texto dele, e aí, antes de chegar na Ana, essa mensagem vai criptografar com a chave pública da Ana. Então, toda e qualquer pessoa que tem acesso a um determinado sistema, nesse caso aqui de criptografia assimétrica, cada pessoa tem uma chave pública, onde todo mundo pode ter acesso. Né? Então, no caso aqui, o Theo, né, o sistema de criptografia vai utilizar a chave pública da Ana, ele está vendo, o sistema está vendo que a mensagem vai ser endereçada para a Ana, então utiliza a chave pública da Ana para criptografar essa mensagem. Então, o texto aqui fica cifrado, e aí na hora de chegar a mensagem da Ana, como é que vai ser descriptografado? Com a chave privada que só ela tem. Então, perceba que são duas chaves diferentes, né? Então, a chave pública serve para cifrar e a chave privada serve para decifrar. Beleza? E aí a mensagem chega, o texto original chega para a Ana. Vamos relembrar sobre phishing. É um tema que já foi abordado nas aulas anteriores, mas eu resolvi trazer. Eu vou trazer umas questões de concurso. Não só sobre esse tema, mas também de outros temas. Tá? Então, por isso que é muito importante que vocês assistam os outros vídeos também. Então, phishing é uma técnica que utiliza e-mail, aplicativos e/ou sites, né, que são projetados especificamente para roubar dados pessoais. O criminoso se faz passar por uma pessoa ou empresa confiável, enviando uma mensagem para conseguir atrair suas vítimas.
Em outras palavras, esse tipo de técnica aqui, né, envia mensagens que induzem ao erro, leva o usuário a pensar que está negociando com uma empresa de verdade, só que ela é fraudulenta. Então, as mensagens elas induzem ao erro através de páginas falsas, através de códigos maliciosos, ele te direciona para um código malicioso, ou ainda para serviços fraudulentos, que você pensa que está operando com a sua empresa do banco e é uma página falsa. Aí a gente vai trazer uma questão a respeito disso, beleza? Vamos então para a nossa primeira questão de concurso. Recomendo que antes de vocês começarem a resolver as questões, que agora a gente vai começar a falar disso, assistam os outros vídeos, tá? Porque aqui a gente vai trazer alguns temas que já foi abordado lá. Então não estranhe, tá bom? Caso você não saiba, não tem problema, porque vai estar contemplado nos vídeos que eu indiquei logo no início aqui desse vídeo, beleza? Questão bem recente, em conformidade com a cartilha de segurança para a internet, são alguns dos exemplos de situações envolvendo phishing, que a gente acabou de falar. Item 1, páginas falsas de comércio eletrônico ou internet bank. Item 2, páginas falsas de redes sociais ou de companhias aéreas. Item 3, mensagens contendo links para códigos maliciosos. Item 4, mensagens contendo formulários com campos para digitação de dados pessoais e financeiros. Estão corretos. Alternativa A, somente o item 1 e 2. Alternativa B, somente o item 2 e 3. Alternativa C, somente o item 3 e 4. Alternativa D, somente o item 1, 2 e 4. E item E, todos os itens. O que vocês me dizem, galera? Se quiser pausar aí o vídeo, vou trazer a resposta agora para vocês. Todos os itens estão corretos, então percebam, tomem nota, por isso que é importante a gente resolver essas questões de concurso, porque todos esses itens aqui, tá, segundo essa banca, considerou como sendo uma técnica de phishing, tá? O item 1, páginas falsas de comércio eletrônico, internet banking, ok. Páginas falsas de redes sociais e companhias aéreas, ok. Mensagens contendo links para código, ok, códigos maliciosos, né? Também é verdade. Eu ficaria em dúvida só com esse item 4, porque ele não especifica muito bem, só fala mensagens contendo formulários com campos para digitação de dados pessoais e financeiros. Até por eliminação, realmente todos os itens estão ok. Beleza? Vamos para a próxima. Bem intrigante essa questão aqui, galera. A respeito do programa de correio eletrônico Microsoft Outlook 2016. Dos conceitos de organização e de gerenciamento de arquivos, pastas e programas das noções de vírus, worms e pragas virtuais, eles colocaram tudo aqui no pacote, né? Julgue o item que diz o seguinte: os Keyloggers, isso aí é assunto de um vídeo passado, tá, pessoal? São programas espiões que são instalados no computador da vítima com o objetivo de registrar tudo que o usuário digitar. Eles estão na lista dos vírus mais perigosos, já que são vírus indetectáveis. Certo ou errado? O que você marcaria nessa questão aí, pessoal? O que vocês me dizem? Então, essa questão aqui está errado, tá? E aqui tem uma pegadinha, porque ele fala o seguinte: os Keyloggers são programas espiões que são instalados no computador da vítima com o objetivo de registrar tudo que o usuário digitar. Até aqui está certo. Então, normalmente essa pegadinha pega aqueles candidatos que estão com pressa, faz a leitura inicial da questão, já considera certo e aí, olha só, cai na pegadinha, né? E até aqui tá ok. Porém, eles estão, aí ele continua falando, né? Eles estão na lista dos vírus mais perigosos, já que são vírus indetectáveis. E aí tá errado, tá? São vírus que são detectáveis, sim. Aí não é considerado dos mais perigosos, tá? Então, aqui é considerado errado justamente por conta dessa parte final aqui. Muita atenção na hora de fazer a leitura de questões. Eles gostam de colocar o início do enunciado, tudo certinho, e no final eles colocam um erro ali, só para ver se o candidato está atento. Próxima questão, a respeito do programa de correio eletrônico Microsoft Outlook 2016, dos conceitos de organização e de gerenciamento de arquivos, pastas e programas e das noções de vírus, worms e pragas virtuais, julgue o item. Também colocaram tudo aqui num pacote só.
Tudo isso para falar de vírus, né? Ou de verme, que é o que a gente vai falar aqui. Isso é assunto de uma videoaula passada, tá, galera? É, o verme, também conhecido como worm, consegue fazer com que um computador infectado consiga, por meio da internet, infectar outros computadores. Certo ou errado? Se você quiser pensar um pouquinho, pausa o vídeo que eu vou trazer a resposta. Está certo, tá? Então, a configuração do worm é fazer com que um computador que esteja infectado, ele também consegue, né, transmitir, né, por meio da internet, esse código que se replica, né, infectando outros computadores, deixando eles mais lento, né, comprometendo o seu desempenho. Beleza? Uma questão de concurso bem interessante, a gente toma nota. Próxima questão. Após ter o seu computador infectado por uma praga virtual, o usuário percebe que não consegue acessar seus arquivos e recebe uma mensagem na tela informando do sequestro dos seus dados e pede um resgate em criptomoedas. Esse aqui está na cara, hein? Assinale a alternativa que contém o nome de tal praga. Alternativa A, spyware. Alternativa B, Trojan. Alternativa C, ransomware. Alternativa D, rootkit. Alternativa E, worm. A todos esses itens aqui, pessoal, já tem videoaula, aquelas videoaulas que eu falei, né? Eu falo de cada um desses itens e hoje, na nossa aula de hoje, a gente falou de ransomware. Isso aqui, né? Acredito que não é dúvida nenhuma. Ficou bem na cara, percebo que tratou realmente da mesma maneira que a gente colocou no início dessa videoaula. Mais uma questãozinha aqui pra gente. Um importante dispositivo em redes de computadores, o firewall, é responsável por fornecer acesso a um servidor de arquivos através da internet. Letra B. Filtrar pacotes de rede através da aplicação de políticas de segurança. Letra C. Emitir certificados digitais para utilização em comércio eletrônico. Letra D. Acelerar o carregamento de páginas web através de armazenamento temporário. E letra E. Realizar o roteamento entre redes distintas. Pessoal, esse assunto de firewall também é conteúdo das videoaulas passadas, tá bom? Recorre lá, já tem esse conteúdo já no nosso canal aqui. Então, qual é a alternativa? Se você já assistiu a videoaula ou se você já sabe, né, o que é um firewall, vai ter marcado a alternativa B, que é responsável por filtrar os pacotes da rede, todos os dados que entram e que saem numa rede de computadores. O firewall é uma parede de fogo, né, que protege os dados que entram e que saem, verifica ali, tá? É como se fosse uma guarita, né, de segurança, verificando quem está entrando e quem está saindo através da aplicação de políticas de segurança que foi implementado na sua rede. Na sua rede de internet. Beleza? E mais? Mais uma aqui. Como essa tinha um enunciado grande, eu tive que diminuir um pouco, tá, galera? Uma pessoa recebe um e-mail de seu banco solicitando uma atualização cadastral. Isso acontece muito, hein? Fornecendo um link para o procedimento. Ao acessar o link, é exibida uma página pedindo a senha da conta bancária. Com desconfiança, a pessoa percebe que o endereço da página é parecido, porém diferente do endereço do banco, e a página não utiliza os protocolos de segurança. Tal situação trata-se de: alternativa A, uma tentativa de ataque de phishing para capturar a senha da conta bancária. Alternativa B, um erro de configuração por parte do administrador da página do banco. Alternativa C, o e-mail foi enviado por engano e deve ser ignorado. Alternativa D, a conta de e-mail da pessoa foi invadida e ela deve entrar em contato com o provedor. E alternativa E, o computador foi infectado com uma praga chamada Adware. E aí, galera? Qual dessas alternativas está correta? Se quiser pensar um pouquinho, vou trazer a resposta agora para vocês, ó. Alternativa A, estava bem fácil, né? Uma tentativa de ataque de phishing para capturar a senha da conta bancária, tendo em vista que é um e-mail que está se passando pelo banco e solicita uma atualização cadastral. Na aula que eu falo a respeito dessa técnica, trago alguns exemplos de e-mail que eu recebi, tá? E como eles querem me direcionar para poder acessar o site ou fazer com que eu pague um boleto se passando pelo banco, então tem que ficar bastante esperto, beleza? Galera, finalizamos então a nossa aula de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like aí para dar um apoio para o nosso canal, tá? E se inscreve se você não é inscrito, porque toda semana tem vídeo novo por aqui, beleza? Vejo você na próxima. Até lá. Tchau.